Boris, quantas vezes já tentamos nós o anarquismo, o anarco-comunismo, o anarco-sindicalismo, o coletivismo, o comunismo, o conservadorismo, o fascismo, o individualismo, o leninismo, o libertarismo, o maoísmo, o marxismo, o nacionalismo, o nazismo, o progressismo, o reformismo, o republicanismo, o sindicalismo, o taoísmo, a democracia, o amor, a filosofia, toda a filosofia, a literatura, a pintura, a música, o teatro, a poesia, toda a poesia, o cinema. Quantas vezes já tentámos nós, Boris, para falhar sempre, sempre. Constantinopla, Srebrenica, Yangzhou, Nanquim, Manila, Sinjar, Babi Yar, Nicósia, Odessa, Varsóvia, Adana, Hama, Tessalónica, Zilan, Iquique, Beirute, Seul, My Lai, Beijing, Beslan, Vukovar, Gaza, Moeda. E os retrocessos, Steve Biko, Mahatma Gandhi, Pio Gama Pinto, Malcolm X, Takeshi Kobayashi, Martin Luther King, Humberto Delgado, Michael Collins, Anna Politkovskaya, Fred Hampton, Amilcar Cabral, Lev Trotsky, Bobby Sands, Vitor Jara, John Lennon, Berta Cáceres, Medgar Evers, Chico Mendes, Harvey Milk, Carlos Mujica, Dorothy Stang. Não temos Deus que nos guie, não temos lei eterna, não temos verdade, por pequenina que seja. Uma certeza que, comum a todos os homens, seja então o recomeço justo e certo. Buscamos a ordem, vivemos o caos, e em nome das ideias cometemos as maiores atrocidades. Somos insignificantes perante a inescritível infinitude do tempo e do espaço. Somos escravos da religião, dos costumes e da genética, vassalos dessa força terrivelmente impetuosa, invencível e incontornável, a nossa natureza. Então, Boris, porquê fazer filmes? Porquê tocar piano? It's okay. I hope you have someone to translate, not only translate, understand that I say. Je vais parler en français. J'ai lu ton papier là. The text, ton texte. J'ai lu ton papier. Sorry? I have read your paper, your text. And je pense que si tu crois vraiment à ce que tu as écrit, tu serais déjà dans l'otage. Tu aurais déjà sauté dans l'eau. Tu te serais noyé.
Donc je pense que tu ne crois pas vraiment à ce que tu as écrit. Tu me demandes si j'ai essayé. Oui, on essaye tout le temps. Le cinéma, pour moi, comme la musique ou la littérature ou la poésie, c'est une thérapie. Ça me permet tout simplement d'exister, de vivre, de ne pas être seul. Là, on est trois. It's okay, ça enregistre? It's record? No, not record. Je dois tout recommencer. Peut-être. C'est embêtant, je ne sais pas dire deux fois la même chose. It's impossible to say twice the same thing. Yeah, I know. Ça sera moins bon maintenant. Mais je disais que j'ai lu ton texte, mais je crois que si tu crois vraiment à ton texte, je pense que tu te serais déjà suicidé. Tu te serais jeté dans le Tage. Donc, je pense que le cinéma, comme la littérature, la poésie ou la musique, c'est toujours une thérapie pour moi. Ça nous permet de vivre, d'exister, de ne pas être seul. Ici, nous sommes trois pour faire quelque chose qui est quand même ta pensée profonde, inconsciente. Tu dis, nous avons essayé, oui. On essaye toute sa vie, jusqu'à la mort. On ne réussit jamais, c'est toujours un échec. J'ai toujours l'impression, quand je fais des films, que c'est raté. Mais ça me permet de faire un autre, et puis un autre, et puis un autre. Et puis de marcher, de voyager, de rencontrer des gens. Voilà ce que j'avais à dire. Je pense que le produit, le film, ce n'est pas quelque chose de très important, de très intéressant. Ce qui est important, c'est le chemin qu'on fait pour arriver jusqu'à faire ça. C'est le chemin de la vie. The way of life. Camera rolling! No, it's okay, man. It's okay. Camera rolling! If you see it's not going on top, you better try to adjust it a bit, but I think it's okay. So, camera rolling? Yeah. Okay, prepare. Come 2 minutes. Action. Reflito sobre a natureza do ser humano e não mais posso ignorar a certeza de que a vida não possui significado ou propósito intrínseco. A ética e a moral não possuem as qualidades de factos verificáveis e não existe nenhuma verdade maior do que a vida para atingir. De facto, não existe verdade de todo. Apenas existem pessoas que o sabem e pessoas que não. Aqueles que não o sabem tentam ser positivos frente à adversidade. Eles concentram-se nas suas vidas, famílias, fés e causas. E se por meio de arte ou drogas entretiverem a ideia da inexistência, logo a descartam como uma ilusão bizarra e insignificante. Aqueles que o sabem dividem-se em três grupos diferentes. Os primeiros, esmagados pelo desespero, tristeza e culpa, cometem suicídio. Os segundos, perdendo a oportunidade de puxar o gatilho, enlouquecem. E os terceiros aceitam a natureza absurda da existência. Por mais que admire a vontade de estar vivo e são, ainda não estou sequer perto. Também não estou perto do suicídio ou da loucura, mas sinto-me bastante oprimido pelos meus pensamentos. É difícil motivar-me para estar vivo e especialmente doloroso escrever ou filmar o que quer que seja. Sinto que se
estamos confinados e condenados a uma existência sem significado, então a arte e a filosofia não têm propósito. Talvez Camus tenha razão e o suicídio seja o único legítimo problema filosófico. Cada vez mais frequentemente me interrogo se me estou a perder para a loucura e se todas as minhas observações racionais sobre a vida não são mas meras ilusões de um cérebro doente e se Deus está mesmo à minha frente e eu simplesmente falho em compreendê-lo. Leio os grandes filósofos e todos me parecem tão errados. Mesmo os existencialistas, todos acabam por cair nas suas próprias armadilhas, deduzindo sentido num cosmos que inicialmente propuseram insignificante. Utopias sociais e políticas tão ingênuas. Olho para a história e reconheço um esforço inútil de estabelecer uma norma comum e universal de respeito entre os indivíduos. A humanidade inteira é uma dança de repetição. Massas derrubam governos totalitários e corruptos, mas são incapazes de viver em anarquia. Então um pequeno Estado é formado e leis são implementadas com o pretexto de justiça, igualdade e, ironicamente, de liberdade. Depois mais leis e mecanismos governamentais para proteger os interesses dos mais influentes e respeitados indivíduos, grupos e instituições. Logo o Estado tem poder suficiente para instituir o medo da mudança que mantém as pessoas presas na ilusão do sistema democrático. Assim que o regime é forte o suficiente, começam os grandes escândalos de corrupção. As pessoas vão para a rua, organizam-se, protestam. Se o Estado tiver soberania suficiente, começa a suprimir as massas com medo e violência. Primeiro a polícia, depois a prisão, depois o exército, por fim as execuções. No início, a maioria das pessoas descredibiliza os protestantes. Chamam-lhes palavras lindas, como se elas tivessem os mais horríveis significados. Perigoso, rebelde, dissidente, instigador, revolucionário. Tal é o seu medo de mudança, até denunciam os seus semelhantes. Assim que o movimento insurgente é forte o suficiente, eles organizam-se em massas, e essas massas derrubam à força o regime totalitário e corrupto, mas serão, novamente, incapazes de viver em anarquia. Isto é porque os seres humanos não são nenhuma tábua rasa e não existem quaisquer circunstâncias hipotéticas, mesmo numa utopia sem religião, em que os seres humanos possam tornar-se intrinsecamente respeitosos entre si. Os seres humanos irão sempre desejar o poder e impor os seus interesses individuais acima dos valores comuns e universais. Embora ainda sinta a beleza, falhe em compreender o seu propósito.